nós vamos até vós, São Cristóvão de Magalhães, para nos acompanhar ao longo da nossa vida, intercedei junto de Deus por nós, para que sejamos fortes na fé como vós e para darmos a nossa vida por Cristo, nosso Senhor. Soubestes viver cada momento da vida, sabendo que nenhum mal deste mundo pode tirar-nos o bem eterno do céu. A dor e o sofrimento duram apenas um momento, depois o céu será eterno. Pedimos-vos que possamos chegar ao fim de cada dia, com saúde, bem-estar e a graça de Deus. Amém.